senhores passageiros, comboio suburbano procedente de Alverca com destino a Minas e Oeste vai entrar na linha número 2. Efetua paragens em Vila, Chelas, Alcariza. Thank you.
Saladinho. Vai, busca lá. Meu, salada aí, eu estou a ouvir uma cena qualquer. Estou atento. É que assim não vais fazer uma filmagem de jeito. Vem aqui para cima para o pé do meu irmão. Obrigado, sim!